Uou, uou, seja bem-vindo ao Missão Musical, amiguinho. Este canal que será, ou é já, talvez, a sua próxima paixão do YouTube. Então, já se inscreve nesse canal, porque temos uma meta aqui de chegar a 500 mil inscritos. Por quê? Vi, estagiário, por quê? Os amiguinhos poderem conhecer a gente de perto, né? Na nossa festa do 500k party. Sim, quando fizermos 500 mil inscritos, nós realizaremos outra festa. A gente fez uma festa presencial com 100 mil inscritos. E aí a galera veio e conheceu a gente pertinho. Inclusive puderam dançar lambada com o Fonza. E agora faremos com 500 mil inscritos também. Então se inscreve nesse canal. Eu sei que você às vezes vê o vídeo e esquece de se inscrever. Se inscreve e ativa o sininho. Eu sou o Gabriel Camargo e a missão de hoje é fazermos esta análise da música Take You Next, da Ariana Grande. De novo. Qual que é a desculpa dessa vez? Ah, sei lá, ele nem fala mais. Ele sempre fala que tá rezando, sei lá o quê. É sempre isso. Por que que você acha que o Luke anda chegando atrasado? Ninguém sabe aqui no estúdio. Deixa aqui o seu comentário pra gente tentar deduzir juntos. Bora lá então fazer esse react, porque aqui missão dada, amiguinho. Você já sabe, é missão curtida. One time on Twitter, I heard Ariana was pregnant. So I got pregnant so we could be pregnant at the same time. Turns out it was just a rumor. Lembrando que esse clipe tá cheio de referência, hein, gente? Recheado, mais recheado que bolacha passatempo dos anos 90. Que referência de 4 filmes. Galera da live tá contribuindo muito aqui. Aliás, essa live vai ser somente para os patrocinadores em breve. Então, por enquanto, aproveita no Instagram. Nosso Instagram tá aqui, vamos lá. Começando pela referência do filme Meninas Malvadas. Fala, estagiário. Só uma observação. Vocês viram aí que ele citou bolacha e não biscoito. Obrigado, pode seguir. Ariana Grande told me my hair looks sexy pushback. She's not wrong. Ariana broke off an engagement, so I found a guy to propose to me. Gente, que filme que é esse dessas outras duas? Alguém assistiu todos esses filmes? Não. I broke off an engagement. I heard she's a lesbian now and dating some chick. Mano, eu conheço esse cara. Não, é sério, ele é... Ela convidou os atores originais de cada filme pra participar do clipe, o elenco. Olha isso, cara, que massa. Called Aubrey. God, it's fucking sick. I heard if you record her snoring and play it backwards, it sounds like Fantasia. Ariana says, honest to God, knock me out. So I decided to punch myself in the face. It was awesome. Lembrando que eles estão espalhando boatos aí sobre ela. E o carinha ali chama Charles Silver. Tá vendo? São os comentários amigáveis em tempo real, mano. E os boatos que estão dizendo, que disseram dela ali, são boatos reais que saíram na mídia. Sério, eu lembro, né? Porque ela ficou muito triste, cara. Mandou um whats. E assim, o que o Fonza falou da introdução ser longa é uma coisa que, cara, é difícil a gente ver hoje em dia, né? O artista querer fazer algo de que fuja um pouco desses padrões mercadológicos. O artista geralmente tem que estar muito bem estabilizado de público, na questão da comunicação, do branding, do posicionamento dele no mercado fonográfico, no mercado musical de forma geral. Tem que estar muito bem estruturado pra ele topar fazer isso. Senão, cara, é um tiro pela culatra fácil. Senão já começa, né? Assim, se a pessoa que tá assistindo é fã, ela já pula, né? Thought I'd end up with Sean, but he wasn't a match. Wrote some songs about Ricky, now I listen and laugh. Even almost got married, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm. Ela tá menos menininha aí, Fonza. Isso que a gente tá comentando aqui. E né? detalhe, ela tá escrevendo ali no diário as coisas, as anotações de cada relacionamento. Vocês viram a letra? Vocês teriam coragem de fazer uma música citando o nome das ex de vocês? Eu escrevi uma floresta com a boca. E você, amiguinho, se fosse fazer... Mano, qual será que é a média de ex que uma pessoa... Gente, comentem aqui embaixo, por favor, a média de ex que uma pessoa tem. Pera aí, vamos só fazer uma média nossa aqui rapidinho. Fonza, quantas ex? Umas 5 ou 6. Vini? 0.6. Um dia a gente explica esse caso dele, esse date aí. Então, 5, 6, mais uma, 7 ou 6, mais 3 minhas, 9, dividido por 3, 3. A nossa média aqui é 3. Comenta aqui embaixo também, amiguinho, pra gente saber. No final a gente vai fazer a média geral, não só de namorada. Aí o bicho vai pegar. Thank you.
curte esse... Muito legal. O que, que é ali? Acho que é um Fender Rhodes, cara. Um piano Rhodes. Da década dos 70. Legal, curti, hein? Piano elétrico, na verdade. Timbragem tá show. É. Na verdade, os timbres aí estão meio retrôs. Assim, é, meio veladinhos, né? Tá bacana, tô gostando de ver. Que massa! E diferente essa ideia de fazer o clipe passando por vários filmes, né? Sim, é interessante, gente. Eu acredito que sejam os filmes que ela curte, que ela seja fã. Você sabe, amiguinho, comenta aqui embaixo pra gente, vai colaborando, vai trazendo seus comentários amigáveis aí. E lembrando também que ela falou dos namorados dela, e tem um ex-namorado dela que morreu, né? É, não sabia. Tem. Se eu não me engano, ele chama Malcolm, acho que é. Galera da live aqui tá trazendo essa informação. Isso aqui ainda é do filme Apimentadas, né? É Apimentadas que chama? Já passou por Meninas Malvadas e agora tá no Apimentadas. Sabe uma coisa que vai me chamar a atenção? Apimentadas. Uma coisa que me chamou a atenção, cara, as músicas gringas estão cada vez fazendo arranjos mais minimalistas e mais lineares. Simples, né, cara? Valorizando muito mais a interpretação da cantora, a voz, no caso. E aqui no Brasil, os caras estão... A gente tá meio que na contramão disso. Porque cada dia os arranjos estão ficando mais complexos, com mais elementos. Sério? Você sente isso? Eu sinto isso, cara. Pelo menos os últimos clipes que a gente analisou, eu senti isso. O quê? A hora que ela vem andando com a casinha assim, de repente surge uma folha do nada. Que isso? Java! E aí, Luke, qual que é a história de hoje? Cara, então, sim, não é... Que dia que você vai falar que você chegou atrasado porque você chegou atrasado? Cara, não é desculpinha hoje, tô falando sério, galera. Eu tinha que fazer uns exames e aí só tinha esse horário, porque eu vou na UPA, né? Você tava fazendo exame admissional, Lucas Leone? Só tinha esse horário. Então... É, 7 horas da manhã? Quem que faz exame 7 horas da manhã? Enfim, mas tô aqui pra vocês aí, tamo junto. Amiguinho, se você quer ter este colar que está no meu pescoço, que é o círculo que simboliza os ciclos da vida e que humildade não tem lado certo, quem tá por cima amanhã tá por baixo e assim a vida flui, não é mesmo? Isso nos ajuda a ter humildade. Essa é a história deste colar exclusivo, feito por mim mesmo, que aí todo mundo queria ter, a gente passou a vender aqui na M&M Store, tem um link aqui embaixo pra você comprar, entregamos para todo o Brasil. Frete... Grande. Frete... Grande. Não sei o que significa, mas... Fica aí, frete grátis para todo o Brasil. Vamos voltar a fazer então o nosso react aqui. One guy that had a big front tooth, and I liked it because he never got anything stuck in the front teeth. But have you ever gone out with someone that had no teeth at all? No. I got so much love. É a mãe do Stifler, não é? Fala, Luke! Tá rachando, Tá chorando de rir, é que só ele entende inglês. É que ela falou alguma coisa de Big Hug ali, eu acho. Aliás, olha que massa, eu ia comentar aqui do look dela. Olha, não é este look, seu beat envolvente. Olha que legal, a hora que ela aparece lá com a casinha, que você falou, que faz a referência lá ao filme, de repente, 30,
Como que somente mudar o look dela, mudar o cabelo, mudar o figurino dela já deixa ela mais velha, sabe? Achei muito, muito massa. E esse Apple aí tá antigo, hein? É, ela tá refazendo algumas cenas, né, do filme. É, porque esse aí deve ser da década de 90, que a Apple lançou esses computadores todos coloridos aí. Ideia do saudoso Steve Jobs. Steve Jobs, mais conhecido como... Steve Trabalho. Aí, ó, do De Repente 30. E Legalmente Loira, né? Ah, mas ela não tá loira. Ia ser massa se ela parecesse loira. Olha essa segunda. Que ela mesma faz. O jogo de vozes, ó. Cara, o arranjo extremamente... Ah, desculpa, cara, tem alergia de mulher bonita, fala. É o que a gente tem comentado sempre, o arranjo minimalista ao extremo, uma batida bem simples, e esse jogo de vozes que a gente tem visto também, a gente viu nos últimos clipes que a gente analisou, todos eles tinham. Verdade. Os gringos. Impressionante como quando alguém lança uma coisa e dá certo, vai todo mundo atrás. Ah, né? Desde que o mundo é mundo, né, Fernanda? Pois é. Olha essa harmonia com essa dissonância, que lindo. Sétimazinha ali, ó. Parece o Lucas, na Senka Party. Aliás, quando vai sair o vídeo da Senka Party? Vixe, só em 2020. Ó, tivemos quais vídeos que a gente teve? 50 fatos sobre nós. 49. 49 fatos sobre nós, sim, 46, porque... 46, vai. Porque alguns a gente não vai revelar. 46 fatos sobre nós. Isso aí é exclusividade de quem vai... De quem foi, é verdade, festas, cara, né? É verdade. E temos também o Aftermovie que vai sair. Tem mais algum outro, não, né? Lembrando que... Este vídeo bateu o recorde, hein? Quebrou o recorde do YouTube, que até então era do BT... Envolvente! Não, BTS, ah. Animal. Era do BTS. O clipe da Ariana bateu 50 milhões de visualizações em 24 hours, que significa um dia. Isso aí. Olha o Rhodes aí, foda. Elétrico, né, cara? É, roupa nova que usa em um... Todo mundo usa, né, é, eles usam bastante. Aliás, tem o React fazendo roupa nova aqui. Para de reclamar quando eu falar roupa nova! Gummy Bear. Ô, oh, louco. Gummy Bear não deixava. Ah, ô, Luke, tem que fazer a parte do começo. Quer que faz no outro? Do biscoitinho? Não, do... Ah, louco. Não, aí não, cara. Do Gummy Bear. Thank you, next bitch. A sogra do Luke aí, ó. Antes do nosso veredito, vamos ver se você já sabe. Vamos para onde? Comente aqui embaixo. Comentários amigáveis! Essa é a nossa vinheta. E hoje os comentários amigáveis vêm da Tamires Dias, da Camila e de todos os outros amiguinhos aí do canal. Sobre o react da Lali. Fizemos o react da Lali, que aliás está aqui. Que a Gug citou o nome de uma das compositoras, que era a Mariana Espósito, que é a própria Lali. Isso aqui é difícil, hein? Véio do grupo Teen Angels. Amém, traduz isso. Ela veio do grupo Teen Angels. Ah, tá. Véio? Eu escrevi veio! O cara tá tão habituado com gíria que ele leu veio. Véio do grupo Teen Angels. Tá escrito veio. Aham. Comentários amigáveis. Chupa! Ele errou o tom. Agora não faz mal. É música contemporânea. Deixa aí então o seu comentário amigável sobre este clipe e também o seu veredito. Vamos agora ao veredito. Fonza. Eu gostei. Gostei das referências que ela usou dos filmes. O fato dela ter chamado o elenco original pra fazer. E o arranjo eu achei meio linear, cara. É? É, eu achei. Sim, nada novo. Luke! Eu gostei, cara. Sim, achei uma música comum. Boa, mas é aquilo ali. Entendi. Cara, eu...
Concordo com o Luke aí, uma música comum, mas eu achei legal esse lance de todas as referências, muito bem feito, muito bem trabalhado no clipe. Eu achei legal o storytelling que criou-se. Eu acho que fez se perder um pouco da atenção na música. A música se tornou cíclica, igual a música do Black Eyed Peas, que fizemos react. Porque parece que a parte do storytelling chamou mais atenção. É uma forma de ver, né? Um pouco mais ousada, mas deve ter uma estratégia por trás que nós não conhecemos. Amiguinho, se inscreve nesse canal, é muito importante você se inscrever. Antes de sair, se inscreve, deixa o seu like. Aquele react aqui no Missão Musical, aquele artista cujo react bater 30 mil likes, nós faremos um vídeo falando sobre a carreira inteira do artista. Então, se você é um Arianator de plantão aí, já deixa o seu like neste clipe, que é muito importante, e compartilha com todos os fã-clubes que você conhecer aí. É isso aí, gente. Acabou, então. Nos vemos no próximo vídeo. Vai com Deus, faça a maratona react que está aqui, e é nóis. Joe! Ha!